No Vale do Aço, a Polícia Militar foi informada de que estaria ocorrendo intensa movimentação relacionada ao crime de tráfico de drogas no bairro Morada do Vale. Isso em Fabriciano. Um homem de 26 anos foi abordado pelos militares, né? Com ele foram apreendidos isso tudo que aparece na mesa aí, ó. Quantidade de crack, maconha, rádios comunicadores, celulares, balança e R$5.337. Esse dinheiro que tá aí na mesa aí, né? É, mas adianta. Ah, ganha dinheiro. É, gasta tudo com advogada lá. Ah, meu Deus.